Cadê o trabalho? Tá, se eu não trabalhar, você vai fazer o quê? Ai, não sabe nem brincar! Descasca. Deve ter um jeito de sair daqui. É, você está tentando fugir a tarde inteira, mas não tem como. Eu não, mas talvez nós sim. Pensem só, como esse campo de força fica ativado o tempo todo? Com um gerador gigante no celeiro central. Viu só? Trabalho em equipe. A gente só precisa quebrar esse gerador e depois quebrar tudo na saída. Pode convencer esses cabeças de vento a seguir sua missão suicida, mas eu vou ficar bem aqui, descascando o milho. Aí, você tem razão. Só tem um jeito pra eu, nós sairmos daqui. Nos transformando em uma equipe. Então, vamos nos transformar, Minitauro? Vocês são uns tolos. Quem é mais tolo? O tolo ou aqueles que seguem ele? Não tô interessado nisso. Ah, vamos embora logo. Beleza! Hora do show! O quê? Concorda com isso, né, Negget? Não, eu nunca concordei com... Uma tranca complexa. Deve ser o gerador do campo de força. Conseguimos, equipe! Conseguimos! Décima jogada, bobões! Bobões! Vocês acabaram de se oferecer para limpar os nossos banheiros pelo resto das suas vidas. Suas vidas! Que sobrou pra mim quebrar a sua cara. Não. O que houve? A gente estava ali. Nós nunca vamos conseguir passar pelos alfas. Eu avisei que não tinha como. Não, vocês conseguem. Ainda podemos desativar o campo de força. Mas como? Lutando. Lutar com eles? Olha, os alfas são grandes e mortais, mas também são preguiçosos, burros e egoístas. Todos aqui têm um poder. Nós somos uma equipe. Vamos jogar? Hora de perder, bobões. Vai, vai! Eu vou acabar com você! Eu vou acabar com você! Aí, bem consigo. Hora de amaciar umas carnes. Já esqueceu que nós amamos fedor? Ele me abandonou. Foi embora. Calma aí, franguinho. Você quer fazer as tomas? Rapaziada, aqui ninguém é criado solto! Beleza, Ben! Já tava na hora. Peraí, você é humano? É, longa história.